1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 19, 20. O Arthur já está aí. Como é que é marcar Arthur? Agora rapidamente? Ali só está. Sim. No sítio onde nós íamos fazer, que era longe da música, ligaram a rega tipo um minuto antes do direto. Então, Arthurito, fala comigo. Estou aqui. Foi o primeiro clube a apostar no futebol feminino no Algarve. Gene Cachaceira. Gene Cachaceira? O que é isso? É do meio campo. Descansar bem hoje, Cachaceira. Descansar bem hoje, que o treino vai ser rasgadinho. Acabou a palhaçada. Adoro a palavra fixe. Agora me ha dado por dizer boé. Voy en todo. Y me dice, no digas tanto voy, que eres un poco así. Y yo, a mí no me suena así, porque como no soy de aquí, pues me suena bien. Y fue fixe. Muchos no van a perceber, pero tú irás explicar que achas que o nosso Feirense ainda vai chegar às competições europeias. É o Feirense, não é? Pode chegar às competições europeias. Explica lá o que é isto. Tem a ver com o Football Manager. Começamos uma época com o Feirense, subimos à primeira divisão. Eu sou o principal, é o adjunto. E é uma pergunta boa, porque eu tenho quase certeza que nós vamos conseguir esse objetivo. Ah, ok. Ainda, portanto, aquilo está a meio, é isso? Ainda começaram? Sim, aquilo está a meio. Aquilo a gente grava o jogo e depois vai continuando sempre que nos juntamos. Dizer-te o quê? O Rui Ferreira, treinador do Feirense, enviou uma mensagem a dizer até o Ruba Neves quer ficar com o meu lugar. Mas diz que aceita e que troca contigo, não há problema nenhum. Podes viajar para Santa Maria da Feira. Melhor era difícil. Pá, melhor era difícil, mas é o que dizem. E aqui sentimos também um bocado do apoio dos portugueses aqui na Lituânia. E agora estes meus colegas querem fazer alguma coisa, eu vou já antecipar. Estou já aqui a ver. Quem é que anda aí? É o Silvestre, não consigo perceber. Está aqui o grande Paleta, eles querem fazer alguma coisa. Ah, claro, não, não. Claro. Este rapaz que está a fazer um programa que é o Candid on Tour, que é um programa de um maluquinho lá do Canal 11. Olha quem é ele! Não foi, eu fiz nada! Vou-te só pedir para pôres no play, pôr do início. Trabalhava com o pai nas obras. Sem problema nenhum. Dificuldades financeiras, só o meu pai que trabalhava. A minha mãe não conseguia trabalhar porque nós... Eu tenho mais 7 irmãos, porque eu quero que eles... Tenham o melhor exemplo de mim. E irei dizer ao meu filho que ele tenha orgulho em mim, que fui campeão da Europa. O que é que pensas quando vês isto? Ao longo destes anos todos, acabo por ser recompensado por todo o esforço que todas as dificuldades que passei. Os sonhos são possíveis e sinto-me felizardo por fazer aquilo que gosto. É a recompensa de um esforço de muitos anos, de ouvir isto não vai dar nada, tu não vais conseguir. E eu consegui mostrar que consigo. E há mais miúdos e há mais jogadores, mais jogadoras que conseguem, vão conseguir concretizar os seus sonhos. Ainda não vi o meu painel porque os meus queridos amigos. Então, não viemos hoje. Ainda não te mostraram. Mas depois. Gostava tanto de ver a minha equipa. Já estás a ver? Ou não? Não, façam-me um rotativo. Pois, foi na taça. Façam-me um rotativo para eu poder. Ei, estão os meus meninos. Pá, que orgulho pertencer a esta equipa. Olha para aqui. Todos diferentes, mas todos com particularidades muito interessantes em relação ao comentário. Vejam eles. Em primeiro lugar, António Carraça, um homem experimentado, sábio e também com faculdades incríveis e também com muita autenticidade. Depois ao lado. O magno dos números, o nosso contabilista, o homem de preto, está sempre presente, com as suas observações sempre muito constantes e muito assertivas. Mais ao lado, ainda joga, pura paixão, puro entusiasmo. João Paulo, o futebol é a vida dele. Corre-lhe nas veias, olha para ele com um sorrisão, parece que tem 12 anos. Depois, o astuto, o sem medo, o destemido, Luís Martins, o homem que conhece o jogo como ninguém, parece que joga, ainda estava na barriga da sua mãe. Pronto, e é isto. O que é que fica deste jogo? O que é que fica desta qualificação? Sim, essencialmente é o objetivo, caros. Três jogos, três vitórias.
estarmos agora na fase final, na Final Four. Nós fazermos logo o 2-1, passarmos para a frente. A mais bonita, afinal, sou eu. Eu sou a mais bonita desta equipa. Outra vez, é mentira. Outra vez, a mais bonita desta equipa. E fiquei sem selecionador nacional, obviamente. A festa vai-se fazer aqui no pavilhão.